Salve, salve, rapaziada, beleza? João Galera, aqui, bom, galera. Tô trazendo a parte 20 da série que tô com o Pedro HD. Salve, quebrado! Como vocês lembram, a gente tava construindo nossa casa, né? Aí, do nada, acabou minhas pedras. Você quer prego? Quero. Eu não tenho. Oxi. Uma chuva brava, viu? Pois é. Ah, tem que comer daqui, quer? Não, tem aqui. Toma aqui. Experimenta isso aqui. Hum. Eu ouvi dizer que recupera a vida rápido. Cadê tu, cara? Minha casa aqui. Não. Ah, viaja não, rapaz. Isso aqui mata. Que mata, chama daí, deixa eu comer. Viaja não. Pode comer, rapaz. Eu não. Pronto, comia. Aqui, ó. Que delícia. Precisa abrir aqui pra você fazer a porta. Não, eu vou fazer a porta aí. Não, não. Dá minha pedra aí. Que pedra, tio? Não, que você pegou. Não, isso é sacanagem. Que sacanagem. Não, isso é sacanagem. Vem. Nossa. Bom mesmo. Ai, tem bruxa aqui. Tem? Tem. Só corre, neguinho. Pedro, vou usar tua fornalha ali rapidão, beleza? Não. Sai fora. Tudo que vai e volta. Se você entrar aí, você vai morrer. Só vou pôr um bagulho aqui, rapaz. Ó, você dá uma espada. Não, viaja não. Pode usar aí. Você tem madeira pra você me arrumar? Tem na feia? Pode ser qualquer madeira. Aqui tem carvão, tchau. Na fornalha do meio tem carvão. Peguei. Valeu. Depois eu te devolvo. Eu já vou devolver pra você, ó. Já vou assar umas barras de ferro minha aqui. Não, pega minhas coisas não, por favor. Não, tem ferro aqui. Eu acho que minha casa com 3 blocos só, acho que dá. Eu fiz com 4. Aqui ficou com esse coisa de terra aqui pro chão, porque eu ainda vou fazer o chão de madeira. Vou fazer de madeira bonitinha, tá ligado? Madeira refinada? É. Só que daqui é bonitinho. Bonitinha, né? Você pegou? Absoluta. Eu tô com fome. Dá uma comida? Não tem, cara. Ah, agora você não tem. Não, pode dizer. Não tem, não. Por favor, Eu não tenho, mano. por favor, Não tem, não, cara. por favor. Não tem. Cadê que eu vou dar? Acabou aí, ó. Ah, não, ô, sacanagem isso aí, mano. Eu acho que pegar nada também. Não, isso é sacanagem. Acho que tá tudo aqui. Tô bonitinho, tá? Sei lá. Sei lá de onde. Tem um Slenderman aqui. Eita, careta. Nossa. É tudo meu. Ih, cara, nem sabia. Eu não tô pegando nada, ó. Não, cara, nem sabia. Tô vendo nada com essa chuva. Ai, ai, filho de rapariga. Fartão coisa? Mas eu não peguei nada, não. Não, viado, Eu não não. peguei nada, não. Tá fartando uma picareta, viado. Eu tinha 8 barras de ferro, mano. Ah, picareta eu achei. Fartando 5 barras de ferro. Tá no meu fornalha? Não, eu peguei já. Tem 5 barras de ferro no meu fornalha. Não tem? Essa madeira aqui parece ser abóbora. Aí, ó, valeu. Bom, turma, então a casa vai ter o quê? Só uma cama de boa? Uhum. Sugar Bear, Sugar Bear. Nossa senhora. Não se esqueça, galera, lá pelas 3 horas, 3h30, live no canal, beleza? Eu preciso de madeira. Eu penso que dá feio. Não, madeira não, pedra. Você tem uma tocha aí?
Não tem como me arrumar, não? Valeu. Vou nessa caverna aqui pegar a pedra. Por quê? Não tem nada. Tem carne de zumbi? Tem 4. Então come. Esse sol que não veio lá. Cachorro não vai. Eu tinha que comer aquela carne. Guarda teus itens. Parece que o sol tá voltando já. Tá mesmo? O sol vinha mais fácil. Tenta fazer pelo menos um pack. Fica 64. de quê? De pedra, eu já fiz um de 50. Beleza, um de 64. Tua mãe já chegou? Não. Cadê você? Tô na caverninha aqui. Eu tenho 10 ferros aqui pra você fazer pra você. Só força. Só força, valeu. Já fiz um de 64 e um de 4. Vou colocar com ele. Agora eu vou... Você tem madeira aí, mano? Dá feio até? Não, mas... Tem? Você tem como me arrumar? Aqui, ó. Tô dentro da tua casa. Valeu. Você tem crafting table? Tem. Não dá pra mim fazer armadura, não vou fazer não. Ferro. Aqui, ó. Vou fazer uma crafting table pra mim. 2 baús. Você tá precisando de stick, alguma coisa? Não. Tô precisando de alguma coisa. Do quê? Comida. Não tenho. Deixa eu ver o que mais que dá pra me fazer aqui. Me meteu louco aqui, ó. Tem umas portas feias pra fazer. Já vou fazer porta pra você aqui, ó. Eu já fiz. Já? Já. Já vou pôr aqui pra você. Que eu acabei de fazer mesmo. É daquela feia? Já fiz aí. Pô, vai fazer os porcos, as vacas, a ovelha. Qualquer Sumiu. coisa. Ô louco. Tudo de carne. Beleza, não tem mais. Tá lá embaixo. Nossa, eu preciso ir lá correndo. Você vai morrer? Vou. Eu não tenho carne. Eu preciso voltar lá urgente. Nossa, eu lembrei de tudo agora. Eu vou começar a contar as coisas tudo aqui embaixo. Umas coisas aqui embaixo. Deixa eu tomar um hit. Ai, calma aí que você aguenta, pô. Calma aí, pô. Vamos lá. Manda ver, manda brasa. Nossa, galera, o PHD tá louco. Uma droga. Vamos lá, você vai conseguir. Só tem que pegar o livro escrevo, né? Tem um zumbi aqui na porta. O trigo. Nossa, não vai dar pra eu não contar agora não. Só deu 2. 2 pão. 2 trigos. Mentira, cadê o próximo trigo que tava aqui? Aí, Nossa, que forte. conseguiu? De 3 pezinhos de vidro. Você deixou uns ferros aqui flutuando. Hã? Você deixou uns ferros aqui flutuando. Não sei. Uma volta. A nave vai meter o louco com isso aqui, ó.
Meteu louco. Aí na outra eu já vou pôr uns ferros aqui, umas barras de ferro aqui. Tô vendo que eu vou morrer, cara. De fome? É. De novo, né? Morre não. Eu acho que eu vou servir. Eu não tenho comida, cara, vocês viram. Pô, as coisas sumiu tudo. Então, Tá fica... chovendo até agora. Sugar Bear. Deixa eu continuar quebrando isso aqui, né? A gente tá de manhã, essa chuva não parou. Então, bom galera, esse foi o episódio 20 aí, né, se eu não me engano. Então espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal e falou.